Pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Para quem não me conhece, meu nome é Rose Mieco e eu e Fernando estamos aqui em Franca, a terra dos calçados masculinos, para mostrar algumas dicas de passeio para vocês aqui. Acabei não filmando para vocês, mas estive. Aqui tem um outlet da Karm Stephens, onde comprei dois sapatinhos, paguei super barato, depois eu mostro pra vocês. E o Fernando passou no outlet da Democrata, só que acabou não comprando no outlet, comprou na loja mesmo. Quer dizer, é uma loja e tem um outlet junto, a coleção nova, mas também bem legal, o atendimento maravilhoso. E acabamos não gravando, mas vamos mostrar pra vocês e os valores depois. Agora, a gente foi no shopping no calçado, que tem um vídeo aqui, que inclusive a gente vai falar se vale a pena ou não vocês virem. Só que a menina indicou aqui o Weezer Center pra gente dar uma passadinha e a gente vai mostrar aqui para vocês também. Então bora acompanhar tudo aqui conosco e já deixa seu like, se inscreva no canal, caso você não seja inscrito. Fala aí, Fernando. Fala oi pro povo. Oi, povo. Vamos gastar? Vamos gastar. Bora lá. O Center fica assim numa avenida e tem bastante lugar para estacionar. O estacionamento é gratuito. Ó, gente, tem algumas lojinhas, assim, usa Flex, Tip Top. E a gente vai dar uma olhadinha aqui, já vi que tem uma doceria ali que vamos ter que passar também. Mano. Quem, Manuela? Ah, o bebê! Compra ali na Tip Top, amor. Vamos ver aqui. Gente, nasceu o bebezinho do vizinho do Fernando, então vamos comprar um presentinho. Presentinho pra Manu, que nasceu ontem, né, amor? Nasceu ontem. E agora a gente vai comer alguma coisinha. Paramos agora, ficamos uma sobremesinha no mousse cake, que parece muito bom. E também vai ser uma super dica para vocês que vierem aqui para Franca, né? Vou mostrar para vocês, a entrada é bem charmosinha o lugar. E esse é o marido com cara de acabado e a gente nem começou a fazer compra. O que, que é essa mãozinha? Me dando tchau para mim? Ária? A gente pediu a taça merengue especial, só quem pediu a baby, que falou que a outra é muito grande, né? Então, aí vocês vão ver se é bom, né? Vamos ver. Gente, olha essa taça, que delícia. Vamos ver a cara do Fernandinho. Bom, Fernandinho? Ih, tá até piscando lá. Delícia, hein? Bom, hein? Muito bom. Agora, barriguinha cheia, tava bom, né, amor? Nossa, que maravilhoso. Muito bom, gente. Vamos ver as outras lojinhas, né, gente? Vamos ver. Gostei daqui, gente. O nome chama Easy Center. Eu já entendi da mulher falar Easy Center. É Easy. Tem uma Copenhague aqui também. Presentinho pra Cláudia e pro Ricardo. Compra. Gente, ontem a gente comeu um caldo bom lá, não foi, amor? Maravilhoso. Gente, muito bom. Nossa, o Ricardo tá mandando muito bem na cozinha. E hoje convidaram a gente pra jantar lá de novo. Iremos, né, amor? Com certeza. Muito bom a comida deles, muito boa. Aqui a Milano que ela falou. Quer entrar pra ver, amor? Vamos embora, né, gente? Ah, eu gostei daqui. Essa Milena tem umas coisas, uns preços muito bons também, gente. E chegando lá, eu vou mostrar tudo pra vocês. Que o Fernando tá nem a fim de ficar na piscina hoje, né, amor? Tá cansado. Então, daqui a pouquinho eu mostro pra vocês. Gente, chegamos agora das comprinhas. E vamos mostrar tudo pra vocês. Lógico, com valores. Bom, resumindo, o shopping dos calçados tem sapato muito barato, mas assim, não tem muita variedade, tem muita loja fechada. Bom, vamos começar do princípio. Ontem eu fui no outlet da Karm Stephens, comprei, vou tirar do pé, gente, porque eu tava usando. Esse mule, gente, eu achei super bonito, dourado. Dourado, é rose gold. E eu tenho um parecido, que eu usei muito, gente. Eu achava muito pirô, mas eu usei muito. Então, tipo, compensou. Eu paguei R$174,90, mas no final,
Porque pagou no débito, ela deu mais R$ 11 os dois sapatos. Vou mostrar o outro pra vocês. E ganhei um voucher pra fazer uma outra compra de R$ 40 semana e mais R$ 100 pra minha amiga, que eu dei pra Cláudia. Sapato. Esse foi o Fernandinho que deu pra mim. Também é lá do Outlet. E é esse aqui, gente. É perua? É perua, gente. Mas olha, uma vez o Fernando me deu um tamanco desse cor de rosa. Eu falei, de onde eu vou com isso? Gente, mas ele é muito confortável. Esse tipo agora, ó, é almofadado aqui. Gente, show de bola. É uma delícia. Perua? É perua. Mas a japonesa é perua também, né? Então tá tudo certo, tá tudo em casa. É, com o desconto Outlet, que ele chega até 70%, ficou R$ 199. O outro, eu sei que era R$ 364, acho que o sapato, aí ficou R$ 174. Esse eu não sei o preço, tá, gente? Mas, gente, esse aqui eu vou usar muito. E o material dele, ó, é um... É assim, quase um... esporte, mas ficou lindo, gente, amei. Aí, o Fernando foi no Outlet do Democrata. Gente, lá tem os modelos novos e o Outlet. O Outlet eu não achei muito barato. O desconto que você via era R$ 30, sabe? R$ 50, era pouca coisa. E vou mostrar o que o Fernandinho escolheu. Vem, amor, mostrar seus sapatinhos. Ele comprou esse tênis, que eu achei bem legal, né, amor? Demonstra ele, vai, demonstra. Por R$ 299. Você tá muito na cara, amor, você consegue ver? R$ 299, não foi, amor? Foi isso? Foi. É da coleção nova deles. Ah, tá notinha aqui pra gente conferir. É R$ 299,90. E comprou uma bota bem legal, que é fácil colocar no pé, que custou R$ 389,90. A mulher não falou que saía por R$ 10. Ela te enganou, amor, da meia. A menina falou assim, que porque comprou tinha R$ 10 de desconto na meia. A meia era R$ 19,90. Ia sair R$ 10, né, a meia. Só que, gente, ela cobrou dois pares R$ 19,90. Saiu R$ 39,80. Ainda bem que ela deu uma necessária pro Fernando, né, amor? Ela te enganou. Mas ela te deu, né? Mas é, ó. Ela não me deu nada, gente. Aqui, mostra sua botinha e mostra a praticidade dela aqui. Botinha. Bonita, né, gente? Achei bem legal. Aqui, ó, gente. Tem isso aqui que é como se fosse uma meinha, tá vendo? Olha. Então, o Fernando falou que é muito super confortável, né, amor? É. Ó, tá vendo? Bem legal. De couro. Fernando também gostou e ganhou presente deles. Mas, apesar de não dar desconto, né, que ela falou que tinha na meia, ela deu essa necessaire pro Fernando, ó. Bem bonita e útil, né, amor? Nossa, bem bonita mesmo, né? Olha que linda, gente. E bem grande. Então, tudo bem, né, amor? Um pro outro. Então, essas foram as compras do Fernando. Aí, essa vendedora dessa loja da Democrata falou sobre o Easy Center. A gente passou lá. Aí, o que que tem lá, gente? Lá? Ah, não! Desculpa, gente. Antes, a gente foi no Shopping do Calçado. Aí, assim, tinha uma promoção. R$ 39,90 o Dockside, que meu pai gosta de usar. Só que a gente deu sorte, porque o pé do meu pai é 37, japonês, né, gente? E por... Tava na promoção esse número, R$ 19,90. Aí comprei dois por R$ 39,90. Ó, gente. Ah, dá pra usar no sítio sossegado, né, ó. É esse aqui, ó. Compensou, né? Então, lá tem coisa barata, gente. Tem coisa barata, sim. Só que nem pensar, caber no pé do Fernando. Vocês viram a diferença do tamanho? Muito mais delicado esse tamanho que aquele tamanho do pé do Fernando, né? Aí, fomos na Milani, nesse... No Easy Center. Milano, gente, Milano. Mas eu sou, se eu quiser falar em plural, Milani. É italiano. Milano, Milana, Milani. Milani. É, agora. Se fosse o A, mas é o Milano, plural de masculino aí, Milani. Aí, gente, pra limpar o notebook, que o meu eu manchei tudo, um sapato, nem sei se eu consegui salvar a vida dele. E comprei na promoção, gente. Calcinha sutiã. Não foi calcinha sutiã, amor?
Ó, gente, essa rasteirinha, eu achei que ela ficou com cara de rica, sabe? Cara de mulher plena, dona do PIB. Então, eu achei. Não é, né? Porque eu paguei barato, mas eu achei que fica. Então, o que interessa é a gente achar, né? Foi essa aqui. Ela custava R$ 159,90 e no outlet eu paguei R$ 99. O outro foi essa aqui, que o Fernando, eu queria nude, mas não tinha, então a gente pegou off-white. Porque, ó, gente, outra coisa, aquela ali deve ser 35, que eu uso 34. Geralmente, rasteirinha é o número a mais, só que essa aqui ficou grande, então a gente comprou 34. Ela custava R$ 129,90 e eu paguei R$ 69 ou 66, amor? Não. R$ 69, gente. E ó, também foi barato, mas não dá aquele ar de rica, né, gente? Que a gente quer ter. Não tem muito, não, mas a gente tem que ter. Então, essas foram as comprinhas. O que que vocês acharam? Vocês gostaram? Eu fiquei feliz com os sapatos. Fiquei feliz. As rasteirinhas chegando no inverno. Aliás, tinha aquelas rasteirinhas, gente. Aquelas papetes cheias de brilho. Aquelas eu não gostei, mas confortáveis no pé. Eu coloquei uma. O Fernando fez uma cara, gente, e era, o negócio era confortável. Não sei porque o Fernando não gostou. Olha lá, ele tá dormindo já, nem. Falar. Mas era super confortável, gente. Sapato de velho, mas sapato confortável. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado dessas dicas de onde comprar. Que vão lá, né? Lá no Mousse Cake, que foi uma delícia aquela taça. E é isso, gente. Deixe seu like, se inscreva no canal. E agora, por biquíni. E pra piscina de novo, só vai ter eu na piscina. Só tô tendo eu na piscina esses dias todos, eu e Fernanda. Então, beijos e até a próxima. Bye! Tchau. Acordou? Sem vergonha. Não.